Já chega de exercício físico por hoje, não? Eu acho que sim. Acabei por fazer 3 séries de 12 ou 15 exercícios. Exercícios não, movimentos. Eu não sei o nome técnico, mas movimentos. Portanto, flexões mais ou menos aldrabadas, ia fazendo 12, 15 de cada vez e as flexões das pernas também, exatamente a mesma coisa. Aguardava um bocadinho, alguns segundos, e depois voltava a repetir mais 12, 13 ou até mesmo 15. Não é que seja um exercício, tanto um como o outro, complicado, não. Não exige muito esforço, não. Aliás, não exige esforço em demasia, mas exige algum esforço. Também, se assim não fosse, possivelmente não iria dar resultado, correto? É correto, outsider, estás a pensar bem. Agora, vou começar devagar porque, conforme já disse, nunca fiz exercício físico ou aquilo que fiz não foi nada significativo e estou a começar aos bocadinhos. Queria ver se, tal como as caminhadas, levava este hábito em frente. Não preciso de ir para um ginásio, não preciso estar a pagar ginásio, e para exercitar o corpo posso fazê-lo tranquilamente em casa. Portanto, e a neninha vai cheirando as minhas partes genitais para lhe dar algum estímulo e sentir aquele cheiro de naftalina. É, está a começar a cheirar a naftalina. Eu tenho que pôr umas bolinhas de naftalina para disfarçar o cheiro do mijo. Agora, como vou com esta configuração para fazer um motovlog, pensei, se calhar ia dar a minha caminhadazita, como é de manhã cedo, vou pela fresca, apanho assim uns raizinhos de sol baixinhos, uma tonalidade fria, ligeiramente quente, dá um efeito engraçado nos vídeos por causa da luz, e depois pensei, estar a desmontar a câmara, estar a tirar o cabo, passar o fio por baixo da roupa, do microfone e não sei o quê, não vou nada. Vou até lá à frente, seja cinto, tenho aqui comigo a câmara às costas com a lente 16 35mm para fazer umas fotografias, vou direto tirar umas fotos, se me apetecer, se não, não tiro, vou só tomar um café, possivelmente comer o pastelinho de nata e depois venho para casa quando o sol já estiver alto. Mas o outsider também troca muito rapidamente de ideias. E eu pensei, então, já que me dei ao trabalho de estar a filmar, a fazer exercícios físicos, troca a câmera daqui, troca para acolá, mete ali, mete acolá, repete o exercício, faz assim, faz assado. Custa assim tanto tirar a câmera daqui, metê-la no bolso, guardar o capacete? Não, vá lá, um bocadinho de esforço. Vamos contrariar um bocadinho a tua noia, ok? Então pronto, vamos contrariar um bocado as coisas para eu não cair naquela depressão por ir ser despedido daqui a 2 meses. Portanto, também já estive a pensar
mais um bocadinho nesse assunto. Num vídeo anterior já estive a falar aí, quando estive ali na ria, quando a ria estava assim toda calminha e tranquila, e deu-me aquele flash do pá, vou entrar para epá, está-me a esquecer o nome, agora devia de cortar esta merda, não é? Vou para o fundo de desemprego, é fundo de desemprego que se diz, está-me a faltar a palavra, é fundo de desemprego, vou para o desemprego, vou ver o que é que o sistema tem para me dar, que eu já dei muito ao sistema durante muitos anos, portanto está na altura de o sistema me dar de volta. Sim, porque eu não sei se vou chegar à idade da reforma e receber a minha reforma, não sei, e não sei até que ponto é que terei reforma, uma reforma em condições, portanto, enquanto puder usufruir do sistema, eu vou aproveitar isso, assim como fiz quando estive de baixa, mais de 3 anos de baixa, assim como aproveitei a bariátrica de borla, vou aproveitar tudo o que o sistema tem para me dar, portanto, vou aproveitar isso, vou para o desemprego, vou ver o que é que os gajos vão propor, não é? Sei que tenho que andar aí à procura, mas não é nada de especial, isso faz na boa, andar aí à procura de emprego e levar os carimbos e essas merdas todas, acho que isso continua. Pode haver aí umas nuances ligeiramente diferentes, mas não quero saber. E vou aproveitar isso. E vou aproveitar aquilo que o sistema tem para me dar, que será eles procurarem trabalho por mim também. Ou algumas, tentar arranjar algumas oportunidades. E se aparecer alguma coisa que eu acho porreirinha, pá, então aí sim começo novamente a trabalhar. Portanto, não vou estressar muito com isso. Vou aproveitar estes 2 meses e tentar, pá, rentabilizar ou poupar algum dinheiro. Vou meter aqui a moto, está-se bem, fazer a caminhadazinha e até já. O áudio não deve ser muito bom porque nota-se que eu estou aqui com um bocado de pano no meio da boca. E morreu. Não é? Pronto. E o capacete estava abençoado. Filho da puta, vamos te abençoar o capacete e tal, e coisa. Ah, então, easy, boy, easy. Estão a ver a tal luz fantástica que eu falava? Era exatamente isto. Olhem como os verdes ficam bonitos. Verdade? Impecável, impecável. Há coisas que o dinheiro não paga. Agora, e seguindo uma linha de tempo, o que é que acontece? Poderão notar, em alguns casos, eu digo isto porque a maior parte dos meus vídeos são vistos nas primeiras 48 horas, as primeiras 24 horas têm um picozito, ok? Cai mais um bocado nas 48 horas e depois são apenas resíduos os subscritores que veem os vídeos. Poderão analisar que há um delay, há um atraso nos vídeos, na linha temporal, e isto porquê? Porque eu estou a lançar os vídeos com 3 dias de atraso, exatamente por causa daquela situação dos anunciantes, porque o algoritmo, por algum motivo, acaba por não aconselhar o meu vídeo para os anunciantes, eu peço uma revisão humana, uma revisão manual do meu vídeo e eles podem demorar 2, 3, eles dizem que demoram no máximo até 7 dias a reverem os vídeos para analisar se são adequados para anúncios ou não. E daquilo que eu tenho presenciado até à data, e que já se foram vários vídeos, em 2 dias, no máximo 3, o dia que demoraram, o tempo que demoraram mais tempo a analisar um vídeo foram 3 dias, foi o vídeo de dia que eu estou a lançar, dia 14, que é hoje, portanto, 14,
Exatamente, ele já saiu, ele foi feito no dia 10, fiz o upload no dia 11, para ser lançado no dia 11, e não deu, até ao dia 13, ele foi aceito no dia 13, mas já passava das 7 da tarde, portanto, não. E o que acontece é exatamente isso, portanto, pá, eu gosto de fazer os vídeos num dia, e ou lançá-lo no próprio dia, ou lançá-lo mais tardar no dia seguinte. Mas é assim, eu também gosto de fazer algum dinheiro com os vídeos. É um estímulozinho. Não é o principal motivo, mas é um estímulo, não é? E é agradável receber aqueles 70 euritos de 3 em 3 meses, 4 em 4 meses. Agora vai ser diferente. Agora vou receber o guito todos os meses porque estou com uma network, a Thumb Media. Portanto, eles pagam todos os meses. É claro que não serão os 70 euros, porque eu não consigo atingir 70 euros por mês, nem nada que se pareça, mas pronto, pá, é mais uma merda para eu me entreter. Já estive na Thumb Media, aconteceu qualquer coisa, o Varela lembrou-me disso, olha, não te esqueças o que é que se passou com a network e não sei o quê, quando tiveste o canal 883, já não sei ao certo o que é que se passou. Eu acho que foram as visualizações e as subscrições que tiveram uma queda bastante, bastante acentuada, uma coisa assim qualquer. E eu pensei que tivesse sido por causa da rede network e acabei por desistir. E, entretanto, depois acabei por fazer este novo canal, não tinha subscrições ainda suficientes, não tinha as visualizações suficientes para voltar a rentabilizar o canal, tive que esperar, acho que foram para aí 2 anos, olha lá o que é que foi. Malta, já não sei, 2 ou 3 anos, foi bastante tempo que eu estive à espera, mas não interessa, não é grave. Portanto, pode haver aí um lapso de tempo, porque os vídeos estão atrasados. Neste momento vocês já viram tudo o que está para trás, não é? Eu neste momento estou-vos a falar do futuro, eu tenho 4 vídeos já preparados para lançar neste momento, não é? Claro, quando virem este vídeo, esses 4 vídeos já foram lançados, ok? Isto é... Malta, é só encher chouriço. Tu fazes isso no canal, Outsider? Eu sou muito bom em encher chouriço. Portanto, se houverem alguma coisa, pá, esta linha de tempo está meio amarada. Eu também digo isto porque os meus vídeos são um bocadinho como um diário de bordo daquilo que se passa do meu dia-a-dia, e é mais por causa disso. Portanto, vamos supor que saiu uma notícia qualquer no jornal ou nas redes sociais e eu comento essa notícia. Só passar 3 ou 4 dias é que vão ter acesso à minha opinião. Não é que seja assim relevante, mas é muito importante. Não é relevante, mas é importante. Era suposto eu estar a aproveitar esta luz para fotografar a minha moto aí num sítio qualquer. Só que está a ser tão fixe, caminhar aqui com esta luz. Malta, olhem só para isto aqui por cima de mim. Fantástico. Fantástico poder ter tempo para usufruir disto. Ter tempo para olhar para mim, tratar de mim, cuidar de mim, é muito bom, fantástico, meu. E estas florzinhas aqui, que eu não sei como é que isto se chama, é super, super, super engraçado, é ou não é? Dá um efeito bonito no vídeo, não dá? Eu sei que dá, meu, eu sei, meu. Por isso é que eu sou uma fucking legend, man. Porque eu sei o que é que as pessoas gostam. Eu sei o que é que tu gostas. Tu queres é sangue. Até já, companheiros. Estou a curtir bué esta caminhadazinha. E esta manhã trago comigo cerca de, admirem-se,
6.000 euros em equipamento. É. A câmara fotográfica, a Sony A7 III 2000, a lente 16-35 2500, mais esta câmara que estou a filmar, 1200, e mais 600 euros para a câmara de motovlog. É à volta de 6.000. É um bocadito para um simples motovlog, mas é claro que eu não comprei isto de propósito para fazer motovlog, não é? Eu gosto de som, gosto de imagem, gosto de vídeo e gosto de fotografia. E adoro, adoro fazer estes vídeos. Próximo sábado, de manhã, tenho que vir aqui ao mercado de Ovar. Preciso de comprar meias. A Paulinha tinha-me comprado uma carregada de meias, quando estivemos juntos e tal. Está bem que ela depois foi para a Suíça e deixou-me uma carrada de meias. Só que foi comprado tipo um cigano e ela com pena comprou lá ao gajo. Ai, são muito boas, não valem pizza nenhuma, meu. Nada. E elas estão sempre a desfazerem-se por baixo. Ainda ontem estava a fazer o vídeo, estava a caminhar com os pés descalços, só com as meias no meu estúdio. Estava a sentir frio na ponta de um dos dedos e eu disse, cheira-me que isto está roto, e estava rotado. Portanto, tenho que ir aqui comprar, sei lá, para aí 20 ou 30 meias, porque eu gosto de ter muitas meias em casa, gosto de ter a gaveta cheia de meias. Pá, é uma pancada minha, é mais uma paranoia minha. E morreu. Opa! Dei caralho! Dei bonita! Estou a ver muito ciclista. Estou a ver muito motociclista. E mais uma vez, claro, lembrei-me porque é que eu não saio de casa aos domingos de manhã. Mas apetecia-me sair para tirar umas fotografias e ir até São Jacinto, mas acho que já troquei de ideias. Vou fazer outra merda qualquer. Acho que vou para casa. Eu só saio de casa para andar com outras pessoas em duas situações. Basicamente será também como as outras pessoas, não é? Mas ou saio sozinho, que é aquilo que eu gosto, ou então saio com o Nelson e com o Nuno Manowar. Só, basicamente. Ou então, sair com um grupo muito restrito, que eu ainda não vos vou dizer quem é, porque aconteceu só uma única vez e não foi neste canal, foi no canal 883, e a partir daí nunca mais aconteceu, porque não quis, eu preferia sair sozinho, não tinha muita experiência de andar de moto, E não queria andar a empatar a vida de ninguém, não queria andar a enconar ninguém. E então evitei de sair com esse grupo específico. Mas existe um grupo específico que eu era capaz de sair com tranquilidade. Mas talvez um dia mais tarde eu diga quem é esse grupo, tá? De momento é só ciclistas fora da ciclovia e eu não quero estar pai virado e estar a falar desses energúmenos de merda, ok? Pá, é a minha onda, cada um na sua, e eu acho estúpido, acho ridículo esta merda. Se foda, cada um tem a liberdade para fazer o que quiser, eu tenho a liberdade para meter a viola no saco, meter o rabinho no meio das pernas e ir para outras paragens, e é exatamente isso que eu vou fazer. E pergunto a vocês, outsider, já vimos este o teu capacete? E eu digo-vos não! E vocês dizem, então se não tens o capacete abençoado, não conduzas como um retardado.
Eu não conduzi como um retardado. Eu acelerei como um retardado. Só que eu não sou um retardado. Eu sou uma lenda. Ah, pois é. Está ali os nossos amigos atrás de mim. Quem ver, acho que não apanhou a câmara porque eu torci o guiador. Olha eles aí atrás de nós. Ah, pois é. Bebê. E basicamente, this is the story of my life. Que é o quê? Remar contra a corrente. Para onde vai toda a gente? Para ali. O outsider vai para ali. O YouTube demora tempo a verificar os meus vídeos. Então não há stress. Eu não vou ao sabor da corrente. Eu vou contra a corrente. Só que a corrente não é assim tão forte como isso. E então não há stress nenhum. E eu remo contra a corrente. Faço um bocadinho mais de esforço. Faço um bocadinho mais de esforço. Mas isso também vai endurecer mais os meus músculos. Portanto, eu vou estar mais bem preparado para quando houver competições. É isso? Não. Não. É só remar contra a maré porque me apetece. Pronto. Só porque eu sou do contra. E porquê? Porque eu posso. Porquê? Porque eu sou uma lenda. Porquê? Porque eu sou um outsider. E um outsider não se mistura com a manada. Eu não me misturo, ok? Por isso é que eu não gosto de sair com a maior parte das pessoas. Não me levem a mal. Vocês são todos muito boa gente, mas cada um no seu canto do ringue de boxe, ok? Dá para entender? Esta curva foi completamente feita fora de mão. Porquê? Porque eu estou distraído. Onde é que está o meu foco? Estava a fazer em fazer motovlog, em falar bonito para a câmara, gesticular com as mãos, que é bonito. E então não, o meu foco não estava na condição. Ia-me fodendo. Devagarinho, mas ia-me fodendo. Está bem? That's the story of my life. Está? Muito motociclista, muito ciclista na estrada. E eles vão para ali, eu vou para acolá. Eu não sei se já vos disse, mas eu adoro esta luz da manhã. É verdade. A luz que eu mais gosto é a luz da manhã da primavera. Yeah. Dá uma luz fantástica, companheiros. Agora, perdi a vontade de tirar fotografias. Faz mal, haverá mais oportunidades. Mas vai ser difícil, principalmente ao domingo, porque não me apetece sair da casa ao domingo de manhã e ir para onde vai toda a gente. Não quero, não é a minha praia. Olha, um ronco! Oh yeah, motherfucker! Isso é só começar, ok? Estou melhor assim. Vou em sentido contrário. Vou ao bocequinho fazer a minha caminhada. A esta hora não deve lá estar muita gente ainda, que é ótimo, espero eu. E também, não ando com cabos aqui a passar ao microfone, nem sequer, pá, não me sinto mesmo nada confortável com essa situação. Mas, também de qualquer das formas, queria mostrar aí ao Nelsito que eu utilizo os óculos com aquele capacete. Agora, se calhar, faço as coisas de uma forma diferente, não sei, pá, mas não gosto daquelas merdas aqui à frente. Se for a outra câmara, que é um bocadinho mais pequena e tal, é mais engraçado, não chama tanto a atenção. Eu não gosto de ter aqui calhamaços, não gosto mesmo. E a situação dos óculos, que eu agradeço imenso ao Nelson e o Penico, é mesmo para aquelas situações que eu às vezes estou meio fodido da mona, quero dar uma volta e não me apetece falar rigorosamente nada, porque reparem, cada vez que eu saio de moto e eu faço um vídeo qualquer e falo sobre qualquer coisa, às vezes falo sobre nada e tenho um vídeo cheio, não é? Um vídeo cheio de coisa nenhuma, que é uma coisa fantástica que o outsider consegue fazer, é impressionante. E nessas situações, então,
prefiro utilizar o penico, só mesmo para curtir mais o som da moto, sentir mais um bocado o vento na cara, sentir a tal dita sensação de liberdade, que é muito bom. E os óculos servem exatamente para isso. Os óculos tradicionais não dá, entra muita aragem, muito vento, há muita deslocação do ar e eu começo rapidamente a chorar dos olhos e não gosto da sensação. Está bem que eu ando devagar, mas não gosto da sensação. E aquele penicozito, pá, não tem segurança praticamente nenhuma, não é? E eu, se cair, vou-me foder todo, mas é sempre preferível ter aquilo do que não ter nada, não é? E ao longe, se a bofia-me vir, ah, sim senhor, o gajo tem capacete, não é? Quando virem a aproximar, já não vou a tempo de me mandar parar. Acho eu, não, estou a brincar, malta, estou a brincar. Em relação à moto e aquele stressito que eu estava a ter e que não se sabe o que é que se passa com a moto dela, ao início, começar a acelerar, há situações em que o ralenti está acelerado e depois disso ela começa a ir abaixo várias vezes. O que é que está a acontecer neste momento? Eu já saí com ela ontem, o dia todo, hoje já saí com ela e o ralenti está a porreiro, não se passa nada, portanto, não sei o que é que se passou aqui na cabeça da menina, mas, olha, está a dar. Vou fazer a minha caminhada, companheiros. Ui, olha que espetáculo, que espetáculo. Não está aqui ninguém. Aue. Ai, adoro isto assim. Gosto mesmo. Pá, eu não... Sou antissocial, ok? Sou antissocial. Agora, tem uma coisa. Eu deixei de ser um gajo introvertido e passei a ser uma pessoa mais extrovertida a partir do momento que entrei pela primeira vez num salão de cabeleireiro para aprender a profissão. E percebi-me que tinha de conversar com as pessoas e tinha que ser um gajo agradável com as pessoas. E com o passar do tempo apercebi-me disto. Quanto mais agradável eu fosse, quanto mais simpático eu fosse, quanto mais afável eu fosse, mais aumentava a gorjeta. Hã? Se oportunista do caraças, pá. Ah, pois é, bebê. E então, com o passar do tempo e ao estar em contacto com muitas pessoas de vários estratos sociais, falar de vários tipos de assunto, apercebi-me realmente que as pessoas são uma merda, grande parte. E tu só és uma pessoa fixe, muito boa, se porventura a outra pessoa for muito boa contigo. Ah, pois é, bebê. Porque se fores uma besta, a outra pessoa vai ser uma besta contigo. E assim sucessivamente, e vice-versa, e versa-vice. Hã? Coisa, tal. Chegaram lá, apanharam. Pois é, então eu tornei-me antissocial, mas, em contrapartida, sou um gajo muito mais extrovertido. Também já tenho 46 anos, pá, não é? Não era aquele gajo... Não é para aqui, pois não. Era aquele gajo introvertido com os meus 18, 19, 20 anos. Só lá após 20 e tal, 22, 23, é que eu comecei a ser um gajo um bocadinho mais extrovertido. E ainda assim era um gajo reservado. Agora, no trabalho, acabava por ser uma pessoa um bocadinho mais extrovertida. Falava mais com as pessoas, fazia mais perguntas, interessava-me um bocadinho mais pela história delas, por aí fora. E é daí que vem toda a minha experiência que eu ganhei. E depois, claro, depois como formador, e agir como formador, ter ética profissional, por aí fora, ajudou-me a crescer como ser humano, não é? Ui, isto tornou-se aqui um assunto muito sério, assim de repente. É, bastou mudar de ares, a minha cabeça focou-se noutra coisa e surgiu esta história.
Olha que bonito. Passear no parque de capacete. Oh yeah, motherfucker. Que voz sexy. E então, em que tal voltar ao ramo do cabeleireiro? Não, não estou para aí virado. Não, não me apetece. E depois tenho um problema do braço. Não consigo estar com o braço suspenso no ar a fazer trabalhos. Ele não tem, o músculo desapareceu e o nervo deltoide também desapareceu. Portanto, é vidinha, é vidinha. Mas não estou para aí virado. Vou fazer uma coisa, pá, mais simples, uma coisa tranquila. Não quero matar muito a cabeça, porque um gajo está cá e de repente dá uma caganeira qualquer e um gajo passa-se desta para melhor ou para pior, não se sabe. Eu não conheço o lado lá, estive perto disso acontecer, mas não aconteceu. Não, como cabeleireiro, não. Só se fosse uma coisa muito básica, lavar umas cabeças, mas com 46 anos e passar o resto da minha vida a lavar cabeças e a varrer o chão do salão, não me estou a ver a fazer isso, porque o resto dos trabalhos técnicos eu não os consigo fazer devido ao braço. Pois é, é inevitável, meus caros amigos. Por onde o outsider passa com esta beauty, fica toda a gente a olhar. E eu digo, ah pois é, it's a fucking Harley. E será que a Nina está à minha espera? Ela, quando ouve a mota, costuma vir aqui para as escadas. Vou ficar à minha espera, será? Olha. Que foi, pequenito? Anda cá, papi, anda. Anda cá, anda. Oh, pulguenta. Oh, sua pulguenta. É muita gira. Ah, neninha. Estou aqui com a câmara. Então, tu estás aí com essas cenas. Nós aqui com conversas sensíveis. Ui, tanta vergonha. Não vais dar um beijinho ao papi? Anda toda. Não, só um beijinho toda. Beijinho. Beijinho. Estou-me completamente a cagar para ti. Ah, pois. Ela não quer saber se eu sou um cardeal, um outsider ou uma fucking legend. Because legends never die. Eu deduzo que a maior parte da malta, tipo 80%, já deve estar em casa, não? Já foram todos almoçar, têm que estar em casa, porque senão a mulher fode-lhes as orelhas. Portanto, acho que neste momento será uma boa hora para eu sair de casa, dar uma voltinha, aproveitar este sol. Mais uma vez, tenho a câmara fotográfica comigo, 16-35mm. Se eu ir assim um sítio fixe e a minha beleza queira fazer pose, eu tirar eu nas fotografias. Eu até tiro assim umas fotos, pá, engraçadinhas. Mas, então e ter a bichinha lavada, hã? Ficava com outro cenário, não era? Mas não, companheiros, eu gosto, adoro esta moto, gosto mesmo muito dela. Pá, mas não sei, meu, não é a minha onda, tipo, lavar a moto para sair, para mostrar. Não, eu uso a moto, tipo, para usar mesmo. Não tem nada a ver com... Eu não, por acaso, não tenho assim muito brio com as minhas coisas. É estranho, porque gosto de fazer bem as coisas. Tenho brio naquilo que faço. Agora, no tratamento que dou às coisas, nem por isso. Se calhar, se ela me tratasse mal, se calhar eu tentava tratar melhor dela, porque ela me trata mal. Então, para tentar compensar, para ver se ela me tratava bem ou melhor, eu se calhar até lhe dava bem mais vezes, mas
Ela é assim um bocadinho porquita, não é? Ela não é. Está. 80% dos domingueiros de manhã já estou em casa. Agora tenho os outros 80% dos domingueiros de tarde na estrada. Esqueci-me desse pormenor. Porque domingueiro será sempre um domingueiro. Seja de manhã ou seja à tarde. Estou sempre a reclamar da vida, companheiros. Já repararam nisso? Nada está bem para o outside. Nada. Ou é do cu ou é das calças, pá. Estou com aquele... Estou com aquele sorriso nervosinho. Parece que... Parece que... E já está! Então, outsider, como é que é a tua moto a filtrar no trânsito? Toda a gente pergunta isso. Toda a gente quer saber como é que é uma Yardley, uma Street Bob, principalmente de 2017, a filtrar o trânsito. Companheiros, é tranquilo. Sabem porquê? Reparem nisto. Repara. Vão ver? Há uma coisa importantíssima que ela não tem. É apêndices. Não tem apêndices de lado. Quer dizer, os que têm são super discretos, não é? Não é assim uns bacamartes. Portanto, está-se bem ali, está-se bem à Nanda. Agora pisca para a direita e vamos por aqui. E pronto, fim do vídeo sobre como filtrar no trânsito com uma Harley Davidson Street Bob de 2017. Com 48 mil km. Agora assim de repente e com este trânsito todo, lembrei-me que se calhar... Eu até devia ter ficado em casa, lavava a moto e fazia uma sessão fotográfica com ela toda molhadinha. Hã? Era mais bem emprego, não era? Eu te benzo em nome de Narciso para tirar o cu quando for preciso. Até o farto do... Um ver para todos, um ver para todos, um ver para todos. Puta que pariu, não é a minha praia, não é a minha onda. Eu não fui feito para isto, não estou talhado para isto. Ora, aqui está ele, adoro este carro, curto mesmo muito este carro, adoro estas linhas, adoro este Jaguar, adoro mesmo, mas ao que parece que ele já não é feito e pelos vistos já não é feito há muito tempo, mas pá, tem um gosto especial por aquele carro e exatamente aquela cor, verde! Verde, amigos, não gostava de o ver em preto, nem preto mate, acreditam? É verdade, é verdade, é uma pancada que o outsider tem, gostava muito de poder ter um daqueles carros, pá, em segunda mão, porque eu acredito que novos fossem caros, não é? Já estou a ver, foda-se, mano, quanto é que pariu, meu? Fossem caros e agora, pá, agora devem ter montes de quilómetros. Tu vais aí encostado à esquerda para quê? Para ultrapassar ou é para fazer de conta? É só para fazer de conta? Então obrigado! Ai, Alessandro, mas disseste que a segunda mão só se fosse oferecido! Não ias comprar nada em segunda mão! Companheiros, eu quando me refiro a segunda mão... A todos vendo, cardeal, Alessandro... É merdas realmente maiores, não é? Que... têm um preço estúpido quando são novas e o preço depois cai acentuadamente quando são compradas em segunda mão. Não estou a falar de merdas para a casa, tipo em segunda mão, pá, merdices, merdas custam 40 euros, 50 euros, 100 euros, pá, isso acho que é um engano, pá, mas, ah, foda-se, é só a minha opinião que vale o que vale. Então e como é que é a Harley? De 2017, uma Street Bob com 48 mil km a filtrar no trânsito. É assim, duplas contínuas e o caralho. Não se passa nada. E prontos, companheiros, prontos. A partir daqui para a frente, já é tudo muito mais tranquilo. Estou na Nacional 327. Olha aqui o marco histórico. Nacional 327, acertei, ao quilómetro 43. Isto é Torreira, ok? A maior parte da malta desloca-se até aqui à Torreira, porque depois da Torreira para a frente não se passa Nestum. E é exatamente isso que eu gosto. É de Nestum, ok? Na Zerobia. Nestum. E se for Nestum com mel, top xuxa.
Tem estes dois ou três carritos aqui à frente só, mas de resto é tudo muito mais tranquilo. Este sim, este, vês? Estão a ver? A malta das Harley está-se completamente a borrifar, seja Harley, seja outra merda qualquer. Porquê? Porque são pessoas de outra estirpe, estão a entender? É de outra fornada, pá, não pertence tudo à farinha do mesmo saco. Tu entendeu? Hã? Ah, se é como se é, se é como se é, ou até às vezes, à quarta-feira é um si, si como si. E uma autocaravana com dois pisos, já tinham visto? Ah, pois é, companheiros, esta merda tem dois pisos, tem águas furtadas, companheiros. Que pinta, meu. Curtia ter uma cena destas. Olha que classe, hein? Olha a gaja curtir lá dentro. Dá-lhe Brita, dá-lhe calor, que ela quer é calor. Jovem. Que curtição. Companheiros, primeiro, foto para bater aqui uma foto. Eu parei aqui numa de apanhar isto como pano de fundo, mas se calhar não vai aparecer. De qualquer das formas, não há stress. Eu queria uma foto com ela na estrada, com o asfalto, a linha branca, para simbolizar mesmo o destino, o traçado da estrada, por aí fora. Vou tirar a 16-35, possivelmente uma fotografia a 35mm, um bocadinho mais próxima, fechar um bocado mais o ângulo, mesmo assim continua a ser considerado mais ou menos uma grande angular. Vou tentar uma merda bastante estúpida. Ora bem, a câmara está em modo manual, eu já configurei, acho que mais ou menos, a forma certa para isto, mas está nos 35mm e eu tenho que mudar para os 16. Ora, 16mm, tá? Ela já está ligada, vai gastar um bocadinho de bateria, mas eu também a posso desligar, é porque está desligada. Aquilo que eu vou tentar fazer é tirar uma fotografia em andamento. Está com F alto, está para F22, vai aparecer algum ruído no sensor, porque a partir de F16, acho que é o F16, Fs muito altos, como tem mais definição, tudo o que é ruído, sujidade no sensor aparece. Pode ser que eu consiga disfarçar isso em pós-produção. Agora, o que eu queria era tirar uma fotografia que estivesse focada aqui, por exemplo, nesta zona do odómetro, e depois, como vou reduzir a velocidade de disparo e como vou a uma certa velocidade, a estrada apareça com um tom assim, com arrasto. É isso que eu pretendo. Vamos lá ver, eu vou ter que tirar as mãos do guiador, segurar a câmara, tentar ver através do ecrã e bater a foto e enfiá-la rapidamente na mala que está aqui à frente. Alright, o ideal vai ser algures aqui à frente, porque tenho uma reta e eu vou-me concentrar para isso. Alright, companheiros, não façam esta merda tipo nunca, ok? Acho que já deu para tirar alguma coisa, espero não ter perdido a tampa, que eu ando a comprar agora tampas, está desligada, e eu agora vou encostar aqui e ver a cagada que saiu, está bem? E eu depois, a nível de fotografias, vou-vos mostrá-las todas mais lá para a frente, se calhar quando chegar ao final do vídeo, que não deve faltar muito, porque, pois, já não deve faltar muito. E não. Eu enganei-me, estava com a lente a 35mm, não deu o efeito que eu estava à procura, passei para os 16mm, vai abranger mais, vai apanhar mais os espelhos, e é isto que eu pretendo. A nível de enquadramento, pá, não tem grande interesse, de qualquer das formas, eu queria ter a experiência de fazer isto em moto.
estou a prestar atenção aos carros que vêm atrás, neste momento não vem nenhum carro atrás, à frente também tudo tranquilo, e vamos lá novamente, quando chegar ali, mais junto das árvores, para ter um bocado de vegetação, para ver se elas aparecem desfocadas. Eu não consigo ver se o foco está em condições, mas parece-me melhor que os 35 mm, que ficou muito apertado. De qualquer das formas, só mesmo quando chegar a casa é que eu vou ver o resultado final e depois eu mostro-vos isto. Está bem, companheiros? Agora vou curtir mais um bocadinho. Já descobriram onde é que eu estou, que eu já vos disse, não é? E também vocês descobrem facilmente onde é que eu estou, porque eu gosto de andar pelos mesmos sítios, Nacional 327 até São Jacinto. Vou tomar uma cafezada e até já. Sabem uma coisa, companheiros? Perdi completamente a vontade de estar aqui. Não apetece nem parar para tomar café, nem pastelinho de nata, nada disso. Vou ao bar O Farol, que fica no cais de Pardelhas. Vou dar a volta para trás, vou passar a ponte da Varela para o outro lado e vou fazer aquele percurso que já fiz esta semana. Aqui à minha frente vão duas Arlas, atrás é uma senhora, da frente será um senhor. Vejam, olha a pinta da gaja, com as pernas esticadinhas, em cima do mata-cães. Ah, pois é, bebê, chupa mundo. Eu agora podia muito bem tirar a câmara e bater aqui duas ou três fotos. Eu já estive a ver um bocadinho mais de pormenor e parece-me que tenho qualquer coisa para chegar ao final do vídeo e mostrar. De qualquer das formas, vejam que a forma de conduzir é basicamente ou quase sempre da mesma forma. Um à esquerda, o outro à direita. Um à esquerda, outro à direita. Um à esquerda, outro à direita. E assim é muito mais fixe quem vem atrás ter um campo aberto a nível de visão para ver o que é que se está a passar à frente na vista de todos. Em fila indiana, não se deve de conduzir assim em fila indiana, mas sim desemparelhados. Eu não consegui resistir e saquei outra vez da máquina 16 mm e experimentei também os 35 mm. Olha só, classe, companheiros, não há hipótese. Yarley é Yarley. Chupa mundo e arredores. Por muito boa que seja a Nacional 327, aquela que passa por aquele lado e que vai até lá ao fundo, até São Jacinto, é uma excelente estrada para se fazer, basicamente em qualquer altura do ano, verão, primavera, outono, inverno, o que for tudo são as pessoas. Eu prefiro passar aqui 500 milhões de vezes, mostrar sempre a mesma coisa, que eu nunca me vou cansar disto, companheiros. Tem uma particularidade este lado da ria, é isto. Do outro lado, a partir da Torreira para a frente, tem pouco trânsito, ok, é certo, mas olhem aqui, tem um carro, mais dois ou três lá à frente. Caralho, dois ou três não, ei, foda-se, aquela merda é um casamento, meu! Ei, casamento por aqui! Bem, mas isto não é uma situação normal, está bem? Até o quê? São jipes? Malta de todo terreno? Não. Ei, malta, não sei o que é que se passa aqui, está bem? Carros e motas? Ou é este gajo que vai encunar o trânsito todo? Não, deve ser malta das motas. Está tudo, Deus benzo, capacetes, tudo direitinho, está-se bem. É, coisa, não é? Viva o cardeal. O que é que eu estava a dizer? Os sítios são muito porreiros. Os sítios são muito porreiros se não tiverem gente, trânsito e essas coisadas todas. Mas, Alexandre, a gente não precisa de ti para saber disso. Também é verdade.
pistolas, facas e canivetes. Que foi, seu pequenito? Está sempre aqui à espera do papo e tudo.